Então bora dar uma olhada nesse Shen na jungle aqui. Cara, o que que mudou? Basicamente foi a primeira habilidade dele. Agora ele causa 200% de dano a monstros na primeira habilidade. E o limite contra monstros foi tirado, né? Antes era de 125 até 200. Agora é 250 em todos os níveis. Então isso aí a gente pode ter um pouco mais de impacto no clear dele, né? Principalmente no clear inicial. Pra ver se ele consegue chegar no nível 5 o mais rápido possível pra ser útil. Se a luz viaja tão depressa, como nunca foi capaz de pegar um ninja? Bora dar uma olhada aí se a gente consegue ser ult. A gente tem um Rakan pra ter um engage aqui. A gente tem uma ultimate follow-up. Tem um Yone também, tá? Que consegue, de certa forma, engajar. E até o Kork com pacote ou a Kali na backline dos caras. Pode ser ult. A gente conseguiu utilizar a ultimate do Shen pra isso. Cara, eu comecei com o Cristal, com o Rubi, né? De vida. Rubi de vida, né? Cristal de rubi, né? Não sei se vai ser a melhor call aqui pra gente ver nesse early. Eu não sei a melhor itemização pra ele também, porque eu não jogo de Shen Jungle. Caraca, o dano que a gente deu aqui foi sincero, não deu não? Com o quê? Ih! Caraca, mano. Esse dano no quê aqui tá surreal, pô. Vou usar o W, vem pra cá, né? Deu um daninho ali. Ah, 50 segundos a gente fez dois campos, mano. O tapão do Q tá doendo muito, pô. O tapão do Q tá doendo muito, mano. É, se pá, a gente fazer ruptor de primeiro item vai ser bom aqui mesmo. Porque vai combar o Fugou com ele. Pô, esse Clear Wave dele tá bom, hein? O Clear Wave tá bom, tá? Ó, a gente vai fazer quatro campos, que esse daqui é o clearzinho básico que a gente tá fazendo agora. E vai chegar o M25 na Aronga, mano. Pô, tá muito bom esse primeiro clear dele, de verdade mesmo. Ih, bora ver pro soco então. Passando o Q nela. Ah, não consegui. Ó, tem uma mecânica interessante do Shen que... Opa, acabou morrendo, velho. A Fiora tá descendo, deu uma zedada pra gente. Mas, mano, vocês viram que a gente ganhou de uma Vai, que tava nível 4. A gente tava nível 3 e a gente cacetou nela. Eu não consegui usar o W lá porque tava puxando, né? Demora um pouquinho pra chegar. Mas a parada é o seguinte do Shen. Quando tu pega essa espadinha e passa no campeão inimigo, ele amplifica o dano dele e ele ganha velocidade de ataque, tá? Então é por isso que eu utilizei a segunda habilidade ali pra... passar ali pela Vai pra ter um dano maior. Já a gente pega nível 5, inclusive. Só aí. Só vai que eu ulto. Pô, difícil dos caras entender também, né? Difícil dos caras entender. Só que agora eles estão na torre, agora é ruim. Só vai, mano. Eu vou ficar pingando aqui até os caras entenderem. Até os caras entenderem que eu quero, mano. Enquanto isso, eu vou ficar farmando. Nosso Clear Wave tá fantástico, tá? Se pá, é um campeão que... Olha o dano que tá dando na primeira habilidade, mano. E tipo assim, a primeira habilidade tem um cooldown baixo, pô. Olha isso, mano. Eu não tô usando meu E aqui, porque eu quero ter pro possível gank que eu tô dando uma olhada no mapa, pô. Pô, se esse cara roubasse meu sapão, ia ficar coisa... Mano, o bagulho ia ficar esquisito. Olha, a gente quase sempre tem a primeira habilidade. A gente fica um ou dois hits sem no máximo. Mano, sério, o Clear Wave tá absurdo. E sabe o que mais impactou? Foi a retirada do limite do início. Tô indo. Ó,
Vou pra cima. Tá, demo trabalho, hein? Demo trabalho, hein? Pô, mano, eu tô curtindo muito, pô. A gente tá dando muito dano. Que isso, família? Olha, a gente tava brincando ali com os caras. A gente conseguiu utilizar a ultimate ali pra conseguir pegar uma kill no Kennen, né? Embaixo da torre. Optou de primeiro item, depois a gente tá indo pra capa de fogo. Optou deu um Cleo Wave melhor ainda, combando com a primeira habilidade. Eu tô chegando, eu tô sem ultimate, velho. Acabou que a gente não conseguiu pegar o dragão, né, velho? Puxar isso daqui. Puxar pro mid e ir pro arauto lá. A gente chegou atrasado, não conseguiu cobrar muita coisa deles. Perdemos o top, isso aqui foi horrível. Já ultei aqui. Tá bom, tá bom. Tem uma Soraka ali, né? Tá ruim, não. Ninguém morreu só do lado dele. Mano, olha o dano na jungle. Isso aqui tá surreal, pô. Cada tapão com ruptor, mano. A parada é tu pingar bastante com esse boneco aqui, mano. Ficar pingando o teu ultimate pra tentar ser proativo. Caraca. Mano, eu tô impressionado. Eu pensei que, tipo assim, ah, o Shen se pau vai dar pra usar de uma hora ou outra. Mas olha isso. Olha o Clear Wave que a gente lança, pô. Tá batendo 600 em cada tapa, pô. Cara, com certeza vai ser um novo jungler aí, mano. Com certeza ele tá farmando muito bem. Consegue ter um impacto muito bom com o ultimate dele, farmando, aparecer do nada numa lane. Consegue ter um follow-up muito bom. Muito bom contra campeões de ataque básico, porque ele tem a habilidade que faz o cara errar. Capa de fogo. Proca muito bem. Olha isso. Tá muito bom, mano. Tá muito bom. Tá muito forte esse Clear Wave. Tô aqui, mano. Tô tentando procurar jogada, família. O nosso arauto não foi tão efeito. Meu Deus. Tô aqui. Pegamos todo mundo. Caraca, filho. Pegamos todo mundo um monte de vezes, mas não foi suficiente. Ô, brincamos um pouco aqui, hein? Quase a gente vira fight, velho. Quase a gente vira fight, mano. Acho que eu vou de tab aqui. A gente precisa de corta-cura também, tá? Pô, se o time ali tivesse acompanhado também, porra, seria muito bom. A gente lutou com menos um, tá? Inclusive, eu já botei ult de novo em 10 segundos. A gente acabou de fazer a play. A partir do nível 2 da ultimate, já começa a ser totalmente spamável, né? A gente já começa a ter itens ali que diminui o CDR, já fica muito melhor. Opa, tô te protegendo. Tamo aqui, tamo aqui, tamo aqui, tamo aqui, tamo aqui. Não pode dar luta, não. Só vai, só vai. Putz, errei. Cada um por si. Toma! Ah, ele voltou! Tô te protegendo. Olha o clear, olha o clear. Toma, toma, toma. Pô. Esse tapão é satisfatório dele, tá? É quase um smite por tapa, pô. Já tem... Mano, tamo cut de novo. Agora a gente vai ter corta-cura, tá? Já vai ficar um pouco mais tranquilo. Inclusive, eu vou fechar o corta-cura full aqui. 60% menos de redução de dano aí. É minha redução de cura, quer dizer? Dragãozinho King. Tamo cut, tamo cut. Aqui eu vou ficar farmando red. Esse cara é o cara que mais acompanha as caos. Vocês percebem que ele sempre volta? Cadê o Uto? Olha o dano que eu dei no cara. Olha o dano. Tô corta a cura, tô corta a cura. Tô matando todo mundo, tô matando todo mundo. Vambora, vambora, vambora. Moleque.
Tipo, o engraçado que, tipo assim, não mudaram nada de dano dele, essa parada. Só que como eu tô na jungle, eu tô conseguindo pegar o recurso muito mais fácil, pô. No mapa, no jogo, eu tô farmando muito. Então, tipo, no ponto desse do jogo, eu tô num spike muito mais acelerado, se ligou? Olha isso, olha meu Qzão, mano. Dá muito dano, pai. Ai, não consegui ultar, meu mano. Perdão, vacilei, dedão. Vacilei. Bora que a gente tem que ganhar esse game aqui. Tamo com 15 de participação, tá? Bora, utei. Utei pra te criar coragem. Bora, Felipe! Pula nesse negócio aí, doidão. Assim, ó. Vou mostrar pra tu. Calma aí, que eu não... Ó. Não vou. Ó. Ops. Não era assim, não. Mayday. Cancela. O range não foi muito bem alcançado. Deixa quieto. Editor, bota essa parte aí. Eu não quero. Óbvio, minha ult vai ser em 20, mano. Com velocidade de ataque, tu já começa a sentir até um pouco mais de diferença, que já era forte. Tá mais forte ainda. Pô, eu sou um jungle que eu posso ficar splitando, pô. Eu tenho ult pra chegar no objetivo da outra side. Posso ficar splitando tranquilamente aqui, ó. Agora, se eu morrer, fodeu também, né? Tamo farmando. Pô, ele morreu, não consegui ultar nele, mano. Não vi ele morrendo, my bad, doidão. Não vi você morrendo. O que a gente faz agora? Pensando em fazer isso daqui. Pô, mas a Zaya tá muito fraca. Mas ela tem uma Vi fazendo crítico. Uma Vi fazendo crítico ali também, pô. Olha o Clear Wave. Pô, sei que eu tô falando muito do Clear Wave dele, mas... Olha. Olha o dano. É. Tá passando a fome, ô vaizinha? Porra, doidão. Tô dando. Vem pro Baron. É disso que a gente precisa, Felipe. É disso, é o engage. É o momento, pô. Tá ligado? Ô, família, se eu falar... Ô, falta smite, bota fé. Vocês acreditam em mim ou não? Pô, não acredita, né, doidão? Que eu sempre tenho. Pô, tamo um pouco mais protuberante aqui, hein? Tamo full build, tá? Acho 15 mim. Já posso colar aí também. Já pode... Já dá um over aí. Já dá um over que eu tô por aqui, mano. Ô, doidão, isso é meu, tá? Ah, bom. Aí ia rolar uma desavença. Ô, oh, dá a call pra vocês, dá a call pra vocês. Eu vou ficar ali, ó. Nossa, os caras vão ficar todos babados, pô. Vamos fazer o quê? Eu tô de Baron. Eu sou um jungler. Ih, o outro tá me imitando ali também. Não, pera aí, a gente vai resolver isso aí na side, vai. Tô de olho. Olha a play do Shen. Nenhum jungler faz, tá? Só o Shen. É isso, tem um cara aqui, tem um camundongo, mano. Ai. Eu tô, né? Já eu tô, né? Já estamos fazendo ali, ó. E nem precisa estar de mim. Nem precisa de mim. Alguém vai ter que... O jogo dele veio parar. Aí fica fácil, doidão. Não, vem todo mundo logo então, pô. Não, vem todo mundo. Pô, não levei a torre, doidão. Faltou só um hit. Caralho, o jungle veio me parar então. Veio três, pegaram um casinho de boa ali, gastaram tudo, perderam um dragão, ganhamos T2 no bot, T2 no mid, T2 no top. Porra, muito fácil assim, pô, muito fácil. A gente joga no macro, pô, não tem como. Pô, não vamos levar top não, vai ficar feio pra mim. Porra, ziquei, doidão. A Soraka não cura, pô. Soraka não cura. Boa. Pô, a gente tem uma notícia boa e uma ruim, mano. A notícia boa é que eu tô full build, tá? Ou seja, eu tô forte pra cacete. A notícia ruim é que mais forte do que isso eu não fico. Ou seja, eles ficam. Então, se a gente brincar muito, a minha vantagem vai pro saco. Quase a gente levou T3 nessa brincadeira e deixou o dragão de boa, tá? Farmar só os campos aqui, ó. Blue Red. Aronga. Caralho, um cara de dano.
Vocês viram? Eu quero usar minha ult, pô. Porra, calma aí, doidão. A gente vai com calma também, né? Coisa acontecendo. Vai ter play pra side. Vamos pegar eles? Não pega, né? Tô de olho, tô de olho, tô de olho, família. Chegando. Olha a Soraka. Olha a Soraka, olha o nosso alvo, pô. Ok, ok, o nosso alvo foi pra não sei onde. Pô, dá pra pegar o dragão, dá pra pegar o dragão. Falar pra você que eu tô sem smite. Ele também, né? Possível a gente perder esse aqui, não? Ok. Ah, pensei que ia rolar o combo do duo, pô. Que tá acontecendo aí, Felipeixe? Pô, tá rolando uma dissincronia, pô. Ô, doidão, o Blue era nosso. Pô, tamo com o dragão, hein. Putz. Fudeu. Deu solo algum? Pô, tem que solar, pô. Eu sou Shen. Calma aí, calma. Vai passar um cara aqui, pô. Eu não solo esse aí, não. Tá maluco? Esse aí deixa quieto. Esse aí deixa... Esse aí a gente brinca depois, vai? Bora. Eu e tu, eu e tu, eu e tu. Vai perder isso aqui? Não é possível. Não, isso aqui não é possível, pô. Não, isso aqui é brincadeira, pô. Não é possível que eu vou perder de 100 jungle pra uma vai crítico, pô. Não, se perder isso daqui é sacanagem, pô. Não, pera aí, pô. Bora se concentrar, família. A gente perdeu o side ali, a gente não levou o side dos caras. E não... Pô, isso aqui tem alguma coisa muito errada. Um dragão não consegui matar ninguém. Protect Soraka total, pô. Eu fui basicamente 1v5 que o Cork ele morreu em 3 segundos. Mas tá suave. Não, não desistam. Não desistam ainda. Eu não desisti, pô. Ih, esse cara aqui. Correu. Não dá pra fazer nada. Olha o bot. Pô, a gente vai ter que segurar essa pressão agora, mano. Que tá me dando medo dessa Fiora, pô. Perdemos? Pô, perdemos, tá tudo bem, né? Acontece. O que importa não é a vitória. A vitória, mano, são os amigos que fazemos no caminho. O que importa é que Shen Diego tá muito forte, filho. Que isso? Perdemos pra vai crítico? Perdemos. Esse papo pode ser até o tema aí de um próximo vídeo, né? Porque, porra, não é possível. O cara ainda pegou esse VP lá. MVP, né? Que pegou esse VP fui eu. Perdemos com 23k de gold. Achei muito forte no early mid. No late, se pá, dá uma decaída. Tá, o que deu pra perceber é que ele consegue chegar no spike muito mais tranquilo. O buff que ele recebeu aí pra farmar a jungle amplificou muito mais o campeão, porque ele consegue pegar muito mais gold, né? Muito recurso. Ele consegue estar toda hora em algum local por conta da ultimate dele, principalmente no segundo nível. De qualquer forma, eu acho que Shen Jungle é muito viável. Eu acho que eu nem preciso jogar outras partidas, porque um dos parâmetros seria a questão do clear wave dele, que tá incrível. Então eu acho que ele ficou muito viável com essa atualização aí, tá? Então é isso aí, mano. O que vocês acharam? Fala aí pra mim, que eu vou estar lendo todos os comentários. Suave? Até o próximo vídeo. Um beijo no coração. Fui!